Alô pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bem, vocês pediram e eu fiz. Vou fazer então o react da nova música do Dillaz. Eu ainda não ouvi, ainda não vi videoclipe, ainda nem sequer ouvi na rádio, por isso eu estou mesmo a zeros. Já ouvi dizer que o videoclipe está muito fixe e que a letra está mesmo à Dillaz. Por isso vamos então ver se isso é verdade. Antes então de passarmos para o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, que é super, super importante para mim, de deixarem o vosso grande gosto, de deixarem aqui nos comentários também ideias para futuros vídeos e se gostaram de me verem reagir a esta nova música, e de me seguir também pelo Instagram, que é Cláudia Castanheira com dois A's no final. É super importante, se quiseres participar em vídeos, seguires-me pelo Instagram, porque eu vou fazer futuramente um vídeo sobre as suposições que vocês têm sobre mim, e se quiseres participar então nesse vídeo, segue-me por lá. E com isto tudo dito, bora lá ver como é que isto está. Just when looking at you open up my eyes, and I'll stay with you forever all the time, and I'm stepping out to leave it all behind. Agora fixe, tem tipo umas brats e um unicórnio, mas bora lá ver então como é que isto está. Oi, oi. Ai amiga. Os adultos, acho que foi o que ela disse. Ai amiga, os adolescentes hoje em dia estão muito rebeldes. Mas o meu Danizinho não. É um... Típica conversa de cota. Menino muito bem comportado, educado, ai, faz os trabalhos de casa, olha, não tem... E depois não era, era grande rebelde, andava só nos cantos. Oh, era sempre assim, era sempre a mesma história. Toda a gente, todas as avós, mães, falam bué bem, tipo, dos filhos e dos netos para os outros. Mas em casa, tu és o irresponsável, não fazes nada. É sempre assim. Razões de queixa. Vou ter que desligar, está bem? Ele está-me a chamar, coitadinho, está com fome, tem que lhe dar o almoço. Olha, levante-se. Olha, olha. Ah, a música chama-se Galileu, né? Yeah. Almoço! Danizinho. Ai, Danizinho. Tanto tempo para isto? Olha. Sim, filho. Eu dava-lhe uma bofa. Olha o gajo. Mas não fiques assim, olha. A mãe traz aqui um presentinho para ti. Toma, filho. Olha. Ainda leva presente. Mas todos querem ficar como eu, como eu, como eu, como eu. Tu fazes a cara de quem não quer papar, mas ficas enrolado. Se como eu, quem me deu, quem me deu. Eu sempre dei tudo a quem me deu. Largo o meu assunto quando ele é privado. Eu mastigo o pescoço para ver o teu. Eu sempre dei tudo a quem me deu. A minha rota nunca foi forçada. Boy, não tenho culpa do que aconteceu. Não estou a perceber porque é que ele está numa casa de bonecas, mas está bem fixe, já. Mas eu não gostei do miúdo, o miúdo é mimado. Quem diga que eu estou na dica da semana, dica da semana. E nem me conheceram na altura que eu tinha o cabelo do Xavana. Tu dizes que me viste, mas bom, eu estava a cubar na cabana. Cubar na cabana. Tu passas por fila nenhum, mas só velha, velha chanfana. E se vis uma luz ao fundo do túnel, não ligues. Sou eu a fazer fumarada. Vais-me perguntar porquê das formigas, é porque ela tem uma boca açucarada. E desde pivete que eu tenho maneiras um bocado taradas. Alguns fazem lembrar as pernas da Ivete. Eu tenho-as sentido um bocado paradas. E eu apoiar à espera da bronca sem ter a certeza se a bronca vem. E que vem tentar pôr merdas da minha boca, mas sabe a merda da boca que tem. Vais criticar aquilo que ele tem. E o que ele tem aconteceu. E todos querem ficar como quem? Como quem? Como eu. Olha, olha,
Olha, olha. Como eu, tu fazes a cara de quem não quer falar, mas ficas animado. E se como eu, quem me deu, eu sempre dei tudo a quem me deu. Largo o meu assunto, quando ele é privado, eu não estico o pescoço para ver o teu. Eu sempre dei tudo a quem me deu. A minha roda nunca foi forçada, pai, não tenho culpa do que aconteceu. Quarentena be like. Olha, fartou-se. Bem, o que é que eu posso dizer desta música? Era pequenina, acho eu, pelo que me pareceu. Eu também não consegui parar muitas vezes porque não senti necessidade disso e não ia estar só a parar à toa. O videoclipe está bué fixe, mas continuei sem perceber porque é que foi numa casa de bonecas. Se calhar não tem sentido nenhum, pode não ter. Mas o videoclipe está bué da fixe, sim senhor. A letra também está bué da fixe. Dillaz outra vez não nos deixou ficar mal. Mas eu gostei bué do instrumental, está bué fixe. Pronto, e é isso que eu tenho para dizer. Videoclipe fixe, música fixe, o Dillaz estava fixe. Não gostei do miúdo mimado. Por isso, sejam gratos pelas vossas avós, mães, tias, quem cuida de vocês e quem vos dá o lanchinho, quem me dera a mim que me batessem à porta e que me dessem o lanche. Sejam gratos, sejam humildes. Obviamente que eu sei que o miúdo não é assim, né? Isto é uma personagem, eu não sou assim tão estúpida, mas obviamente que há muita gente, infelizmente, putos estúpidos que são assim. Por isso, não sejam assim, sejam educados. E é isso, esta foi a minha reação à nova música do Dillaz, Galileu. Gostei bué, bué mesmo. É uma música que eu vou mesmo considerar em pensar em meter na minha playlist, porque eu gostei bué do som. É uma música fácil de ouvir. É isto, não se esqueçam de me seguir no Instagram, que é Cláudia Castanheira, com dois A's no final, se quiserem participar em futuros vídeos, como as suposições que eu falei no início do vídeo. Por isso sigam por lá se quiserem participar. Não se esqueçam de subscrever o canal, que é super, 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 super importante para mim, e deixar o vosso grande gosto e também de comentar aqui na caixa dos comentários ideias para futuros vídeos. E eu vejo-vos no próximo. Beijinhos! Tchau!